aí, pessoal? Que foi, Léo? Já tá na hora da gente dormir. Ah, eu tô dançando. Tá bom, Thalita. Vai fazer xixi, daí você para de dançar. Tá bom. Eu vou comer um pouco. Também vou comer. Tô com fome. Vocês sempre comem algo antes de dormir? Não, a gente não come. Ah, tá. Vamos comer aqui nossas coisas pra gente dormir. Que já tá ficando tarde, hein? E a gente já botou nossos pijamas. Eu tô ficando com sono. Tá bom, vamos dormir. Vou dormir desse lado aqui, tá bom? Tá bom. Vou dormir desse puff. Vou dormir aqui. Vou dormir aqui. Cadê a Thalita? Tô aqui. Você não pode sair de casa ainda. Tá de noite. Tá, desculpa. Tá, vamos dormir. Boa noite. Boa noite. De madrugada. São 1h50 da manhã. Hã? Quem tá fazendo esse barulho? Aí eu vou ter que descobrir quem tá fazendo esse barulho. Você ficou aqui dormindo, tá bom? Tá bom, Léo. Vou ter que ver quem tá fazendo esse barulho. Tá? Vou ter que ir lá na casa da vizinha pra ver quem tá fazendo esse barulho. Já cheguei na casa da vizinha, agora eu vou ver o que tá acontecendo. Tem que arrumar esse prego aqui. Gente, imaginem que a Helena não tá aqui. Só imagina que ela não tá aqui. Tem que arrumar esse prego aqui. Ding-dong. Vou lá ver quem é. Quem tá tocando essa hora. Alô? Oi, vizinha. Preciso te falar uma coisa. O quê? Você tem que parar de fazer barulho. Eu tô tentando dormir. Opa, desculpa. Você é o Léo? Sim, sou eu mesmo. Então me dá um autógrafo. Tá bom, te dar aqui um autógrafo. O último autógrafo de hoje. Que eu já recebi vários autógrafos hoje. Tá. Ah, minha mão não é amarela, não. Tá, daqui. Que eu vou escrever no papel. Pronto. Tá bom, já vou dormir então. Tudo bem. Tchau. Tchau. Agora eu vou voltar a dormir sossegado. Então tá, vamos dormir. São 2h da manhã e a gente não pode ficar muito tempo acordado. Tá bom. Tá, vamos dormir. Desculpa se eu tô fazendo assim. É porque eu tô com o nariz um pouco gripado. Então tá. Peraí. Não, assim não. Quem tá fazendo funk essa hora? Ai, meu Deus, eu não acredito. Eu quero saber quem tá... Peraí. Eu quero saber quem tá fazendo esse funk logo de madrugada. São 2h da manhã. Aí eu acordei. Eu também. Não, vocês não podem acordar agora. Vocês têm que voltar a dormir. Tá? Eu também acordei. Então tá. Eu vou tomar banho, tá bom? Ok. Depois volta a dormir, porque já é de madrugada. Então tá. Vou ter que ir lá na casa da vizinha pra ver o que tá acontecendo na casa. Gente, só imagina que eu não tô aqui. Eu sou um famoso, igual um lindo, e eu danço muito perfeitamente. O que tá acontecendo aqui? Ah, oi, o que você quer? São 2h da manhã e vocês estão tocando aqui? Opa, desculpa, vizinho. A gente promete que a gente não vai mais tocar hoje. Tudo bem. Eu não quero ver mais nenhuma batucada aqui. Então tá, desculpa, vizinho. Tudo bem, eu vou voltar lá pra minha casa. Tá bom, tchau, Léo. Tchau. Como você sabe o meu nome? É que eu já vi seus vídeos. Ah, tá. Tchau. Tchau, vou voltar lá na minha casa. Tá. Tudo bem. E essa vai ser a última chance. Se eu ouvir mais uma batucada, eu vou ficar muito enfurecido. Vamos dormir. O que foi agora? O que foi agora? O que aconteceu? Deixa eu comer aqui pra eu saber de tudo. O que tá fazendo essa batucada agora, logo de madrugada? Aí eu vou investigar isso agora. Ai, meu Deus, eu vou ficar muito enfurecido com esse vizinho que tá fazendo batucada. Olá, nós somos os Cenourinhas e nós adoramos dançar, também adoramos cantar. Ding-dong. Deixa eu ver quem é.
Deve ser um convidado. Alô, vizinho, o que você... Querem parar com essa pancadaria? Meu Deus, vizinho, calma. Pare com essa pancadaria agora. O que foi? O que aconteceu? O que foi? O que aconteceu? O que foi? Parem com essa pancadaria, eu tô tentando dormir. Ah, desculpa. A gente vai deixar você dormir. É melhor a gente encerrar a banda por hoje. É verdade. Imagine que a Helena não tá aqui. É melhor a gente encerrar a banda hoje. Verdade. Os 4 cenourinhas vai ser encerrado hoje. A última é que a gente ia fazer um concerto, daí a gente ia até as 8 horas da manhã. Eu sei, mas só que você tá perturbando o meu sono. Tá bom. Cadê o Léo? Léo, cadê você? Tô aqui. É que você tava perturbando o meu sono. Tá bom, a gente vai cancelar o show hoje. Tudo bem. A gente tava fazendo aqui em casa. Tudo bem. Aqui é a casa de vocês? Sim, é a nossa casa. Então tá. Você já pode dormir sossegado. A gente promete que a gente não vai cantar mais hoje. Tudo bem. Tchau. Tchau. Tá. Pronto, agora eu posso dormir sossegado agora. Então tá. De manhã cedo... Ai, bom dia. Eu tive uma noite mal dormida hoje. Só deixa eu pular aqui minha soneca. Nossa, eu tive uma noite mal dormida hoje. Por que, Léo? Porque tava fazendo muito barulho. Ah, é mesmo. Ah, tá. Deixa eu fazer xixi aqui. Eu vou comer um pouco. Tá. Acho que eu vi mais alguém com fome. Não, só eu. Eu vou comer esse kiwi aqui. Tá bom. Então tá. Então eu tive uma noite mal dormida. Eu acho que eu vou dormir mais um pouco. Não, eu não vou dormir mais hoje. Vou tentar ficar acordado o mais que eu puder. Vamos botar nossas roupas. Eu uso a minha roupa de hula-hula. Eu vou tirar esse gorro aqui. Vou botar essa roupa aqui. Eu vou botar a minha. Bom, hoje é segunda-feira? Hoje é segunda-feira. Eu vou botar a minha. Minha roupa de princesa com esse lacinho. Eu durmo com esse mesmo lacinho. Então eu vou botar o meu também. Eu vou botar aqui o meu boné. Tá todo mundo vestido, eu acho. Então tá. Então, eu acho que tive uma noite mal dormida hoje. Por causa de vizinhos fazendo barulho. Ah, tá. Agora entendi. Fim.